Senhor presidente, vereadora, vereadores, pessoas da comunidade, imprensa aqui presente. Gostaria de me manifestar exclusivamente em cima do projeto do vereador Celso. Ouvindo a explicação do vereador Celso e levando em consideração que já existe uma lei do idoso que protege e premia essa ação, eu vejo que o parecer justificava que não se poderia fazer gastos, mas já existe uma lei que preconiza isso. Então, eu entendo que a solicitação do vereador Celso é relevante e vou votar favorável. Obrigado.
Senhor presidente, senhoras e senhores vereadores, serventuários da casa, imprensa, uma boa tarde. Bem, só mais uma vez me manifestando a respeito do projeto. Talvez o vereador Dr. Lima não tenha entendido a questão do parecer da comissão, na qual fui relator e expliquei na última sessão. É que eu sei que existem já leis federais já que dão subsídio a essa questão. Mas então o governo municipal, a prefeitura já deveria estar cumprindo a lei, o que não está cumprindo. Se existe legislação federal, poderia estar cumprindo essa lei e não está cumprindo. Então foi feito esse projeto de lei a partir da Câmara de Vereadores, né? Então eu deixei bem claro, né, na minha manifestação passada, que o parecer perante a Comissão de Constituição e Justiça, ela tem uma inconstitucionalidade formal, né? No caso, vício de iniciativa. Esse projeto, no meu entendimento, né, nos outros vereadores não assinaram, não poderia ter partido da Câmara de Vereadores por onerar o município. Só isso, né? É uma inconstitucionalidade formal, não que eu seja contrário à legislação. O que deveria ser feito é o município já estar cumprindo a regra estabelecida já por todas essas leis que o Dr. Celso comentou, citou já na sessão passada e não está cumprindo. Nós não precisaríamos ter uma lei vindo da Câmara de Vereadores. E se tivesse, teria que ter vindo do Executivo. A Prefeitura deveria ter mandado esse projeto de lei para a Câmara. Assim estaria de forma legal. Só isso, né? Não teria vício de iniciativa, mas votei favorável ao projeto devido ao mérito. Eu tenho certeza que os idosos têm esse direito já pela legislação federal, mas a prefeitura de Brusque não cumpriu e não está cumprindo a lei. Então, por isso que foi feito esse projeto, né? Mas mais uma vez reforço, né, que o parecer foi de inconstitucionalidade formal apenas, não que ela seja é que eu seja contrário ao projeto, né? Mas tudo bem, mais uma vez me manifesto favorável ao projeto e que o executivo então cumpra a legislação federal, né, que já está em vigência. Seria isso, senhor presidente. Muito obrigado. Senhor presidente, senhoras e senhores vereadores, serventuários da casa, imprensa, todos que nos acompanham, uma boa tarde. Bem, senhor presidente, em relação ao projeto de lei ordinária que está em pauta hoje na sessão, é o projeto número 86 de 2019, que dispõe sobre o fornecimento de medicamentos aos idosos da rede pública de saúde. É um projeto que já está desde o ano passado em trâmite na Câmara. Tivemos algumas reuniões, pedimos algumas informações das entidades como Comusa, como a própria Secretaria de Saúde, para que a gente pudesse ter um respaldo maior a respeito. E todos sabem que hoje, né, para você obter medicamentos, receber medicamentos na rede pública, você precisa ter um receituário fornecido pelo médico da rede de saúde. E esse projeto visa então que para os idosos eles podem retirar o medicamento na rede pública de saúde com receita particulares, né, de médicos particulares, que foge à norma hoje estabelecida pela Secretaria de Saúde. Portanto, como relator do projeto, né, da Comissão de Constituição e Justiça, nós temos que fazer um parecer de acordo com a legalidade do projeto. Então, eu gostaria de explicar, então, né, o meu parecer a respeito. Não sei se todos concordam ou não, mas a gente tenta fazer a nossa função de acordo, né, com a legalidade da questão. Então, o artigo 49 da Lei Orgânica, como está citado no próprio parecer, define quais as matérias são de iniciativa privada do prefeito municipal. Destaco em seu inciso 4º aquelas que versam sobre a estruturação e atribuições dos órgãos da administração direta do município. Neste caso, verifica-se alteração na forma de entrega dos medicamentos, indo de encontro ao artigo citado. Isso
vai gerar aumento da despesa do erário da prefeitura, que não possui indicação dos recursos disponíveis de custeio. Então, isso é prerrogativa, esse projeto, apesar do mérito, ele deveria ser apresentado pelo Executivo, a prerrogativa do Executivo de fazer, não da Câmara de Vereadores. Né? Então, portanto, a questão da legalidade do projeto verifica-se vício de iniciativa. Né? Mais uma vez, não deveria de ser feito pela Câmara, né? Até porque mexe no orçamento, mas sim pela Prefeitura Municipal ter vindo até a Câmara para a gente poder aprovar. Então, o que configura a ocorrência de inconstitucionalidade formal, né? Isso ao parecer da Comissão de Constituição e Justiça deste relator, né? No caso da legalidade, verificando as orientações do que diz a lei orgânica. Na questão do mérito, com certeza, então por isso, antes de falar, por isso que o parecer foi pela contrariedade devido à ilegalidade formal. Quanto ao mérito do projeto, tá? Eu sou favorável ao projeto, vou votar favorável ao projeto, mesmo que ele seja com vice de iniciativa e não deveria ter sido sugerido pela Câmara de Vereadores. Por quê? Porque eu acredito que o nosso idoso tem que ter respeito, eu acredito que essa questão dele receber os medicamentos através de uma receita de um médico particular e não ter que voltar, né, ir no médico e depois ter que encarar uma fila do postinho, uma marcação de exame só para pegar a receita, para poder ter o direito ao medicamento, realmente isso é um absurdo e gera um transtorno, né, para os nossos idosos, e com certeza isso pode ser melhorado. Mas, coloco aqui a questão, deve ser feito pelo Executivo Municipal, não pelo Legislativo. Mas vou votar favorável ao projeto, com certeza, parabenizo o vereador Dr. Celso pela ideia e... com certeza, eu acho que mesmo que o Executivo não acate a ideia do Legislativo, né, o projeto do Legislativo, por ter essa ilegalidade formal, eu acredito que deve vir sim do Executivo um projeto da mesma propositura para que a gente possa analisar e realmente entregar esses medicamentos, poder favorecer os idosos da nossa cidade. Então, mesmo diante da ilegalidade formal, votarei a favor do projeto, por ser um bom projeto que vem de encontro aos interesses dos idosos, né, da nossa querida cidade de Brusque. Então, seria esse o meu parecer. Então, favorável ao projeto, né, mas com essa questão da legalidade do vice-iniciativa, como relator, eu tive que relatar dessa forma no meu parecer. Muito obrigado a todos e uma boa tarde. Senhor presidente, gostaria só de manifestar para esclarecer como foi citado e até se de repente acabei ofendendo a interpretação que o vereador Marcos teve com relação ao parecer, eu concordo plenamente com ele. Haveria vício se isso não existisse uma lei preconizando isso. Como existe a lei, então é como eu solicitar para que a prefeitura tampe um buraco. Vai gerar despesa, mas o buraco já é responsabilidade da prefeitura tampar. Então o fato de eu alertar que o buraco tem que ser tampado, isso não cria uma ilegalidade. Da mesma forma que se já existe uma lei que deve ser entregue o remédio, e o vereador Celso apenas está pedindo para que eles cumpram o que a lei já está dizendo. Então não há vício de iniciativa, ou vício de que vá gerar gastos para o executivo. Está simplesmente pedindo que se cumpra a lei já existente. Então eu entendi muito bem, vereador Marcos, e até te parabenizo pela tua manifestação, mas com certeza o que eu falei não foi sobre haver um erro no parecer da comissão, ok? Um abraço, obrigado. Senhor presidente, senhoras e senhores vereadores, uma boa tarde a todos. Com relação ao projeto de lei de minha autoria relacionado aos medicamentos, eu acredito ainda não haver inconstitucionalidade nenhuma. E solicito aos pares que continuem com voto positivo para que nós possamos beneficiar a nossa população com esse direito. Na realidade, é um direito que não está sendo cumprido. Com relação ao projeto de lei também do vereador Queca, acho de suma importância essa semana em que se tratam das discussões sobre os problemas de fenômenos alérgicos que ocorrem na população de forma geral.
projeto importante, cabe bastante discussão, apesar de que sabemos que a alergia não é para quem quer, é para quem pode, né? Quem tem geneticamente o padrão genético para essas alergias. Com relação à moção e os outros projetos, também me posiciono favoravelmente, senhor presidente. Era isso. Senhor presidente, vou me manifestar aqui porque fui citado também, né, pelo vereador Lima. E só lembrando que quando se pede para tapar um buraco, não é por projeto de lei. Você não precisa fazer uma lei específica para tapar um buraco. Nós estamos discutindo projeto de lei e não indicação. Né? Quando se faz uma solicitação de reparo, né, de obra ou qualquer outro tipo de coisa, se faz por meio de indicação. E aí o executivo é que vai entender se vai acatar a indicação do vereador ou não. Agora, a partir do momento que você fizer um projeto de lei para tapar um buraco, isso também é inconstitucional, com certeza, e tem vice de iniciativa. Só para explicar, as duas proposições têm duas diferenças grandes.
Senhoras e senhores vereadores, para efeito de conhecimento e de agendamento, já que a grande maioria tem compromissos eleitorais, as sessões ordinárias presenciais vão ser retomadas a partir do dia 27, às 17 horas. Portanto, anote nas suas agendas que dia 27 vai ser retomada as sessões presenciais. Deu? Ele disse...